Vídeo aqui para você no seu canal Clube Rádio News. E galera, é o seguinte, já estamos em janeiro de 2024 e eu gostaria de dar uma boa notícia para você que é amante do cartão de crédito, que quer ter mais uma opção de cartão de crédito, mais uma conta digital, ok, cartão de crédito que aprova. E aí, essa boa notícia eu gostaria de dar para você nesse mês de janeiro de 2024, porque esse banco que está que fez um ano de teste, ele está já aí para poder aprovar esse cartão de crédito da bandeira Visa e é sem anuidade, que começa com o cartão. Eles falam que é o Classic, vai do Classic até ao Infinity. Então tem várias opções de cartão para você. Eu tenho o Classic sem anuidade, que eu vou mostrar aqui para você, ok? Esse cartão é excelente, gosto muito. Inclusive, tem dois cartões deste banco, mas eu vou mostrar um para você. O outro tá guardado, não é necessário eu mostrar. Inclusive, tem vários vídeos aqui falando sobre este banco e sobre este cartão de crédito, que ele realmente é muito fácil de aprovar. Facílimo de aprovar, pelo menos para mim, foi mega e hiper fácil. E também, todos aqueles que eu conheço, que eu indiquei, foi fácil de aprovar. Não saiu decepcionado, ok? Então vamos mostrar aqui para você, que é esse cartão aqui da bandeira Visa. Bom, galera, é o seguinte, eu tenho tô dentro de um site da A Gazeta. Essa Gazeta é o site que é brasileiro, né? Tem, tá todo em território nacional e tá falando sobre este banco. Vou convidar vocês para dar uma lida nessa matéria, ok? E aí, gostaria que vocês continuassem comigo para nós concluir o que nós vimos nessa matéria sobre este banco, lançamento dele em todo o Brasil, que é agora em janeiro, segundo a informação que está dizendo ali. Só vou pedir para você que não é inscrito no canal, se possível, se considera se inscrever aí no canal, né? E aí, deixa o seu like se você gostar do conteúdo. Também seria bom você clicar no sininho para receber o novo vídeo. E se você tiver comentário, deixa o seu comentário. E se tiver alguma pergunta, faça sua pergunta que nós respondemos o mais rápido possível, ok? Vamos dar uma olhada e aí peço você gentilmente que continue comigo para nós concluir o que eu tenho que acabar de concluir o que nós vimos, ok? Vamos olhar? Bom, nós estamos aqui na A Gazeta, ok? Então, é Abe do Filho, que é o rapaz que é, né, que é o, nesse caso, o repórter que fez essa matéria aqui, tá bom, galera? E aqui é o seguinte, vamos lá. Banestes vai colocar banco 100% digital para funcionar em janeiro. Então nós estamos vendo aqui, ó, foi publicado dia 26/11/2023. Então nesse caso é janeiro de 2024. Ele não colocou aqui, mas se a publicação foi dia 26/11/2023, nesse caso janeiro seria janeiro de 2024, né? Vamos lá. A ideia é de que o busy, inspirado nas palavras inglesas busy, significa ocupado, e easy, fácil, seja o vetor da expansão do Banest para fora do Espírito Santo. Então vamos lá. Depois de mais de um ano operando em teste para poucos clientes, o Banest vai colocar na rua o Bizi, banco 100% digital criado pela instituição estadual. A expectativa inicial era de que a operação em escala começasse agora em novembro, mas não foi possível. Mas alguns detalhes de tecnologia precisaram passar por ajustes. A ideia é de que o Bizi, inspirado nas palavras inglesas busy e na IASE, seja o vetor da expansão do Banest para fora do estado do Espírito Santo. Vamos começar em janeiro, com todo o produto pronto. O primeiro passo dentro da estratégia será ofertar crédito consignado, bom, e com desconto na folha de pagamento para fora do estado. Estamos trabalhando para credenciar, mas isso aqui já existe, né? Então ele está, já conforme eles falaram aqui, ó, já temos em nossa carteira cidades relevantes como São José do Rio Preto, uma das grandes do interior de São Paulo. Então ele já está em São José, o São José do Rio Preto, em São Paulo. O Bizi é um produto novo, diferenciado e muito importante para a nossa expansão para fora do Espírito Santo, explicou Amarildo. Bom, então, como você viu ali, já está em São José do Rio Preto, em São Paulo, que eles fizeram o teste fora do estado e fizeram no estado. Bom, e aí é o seguinte, eu estou aguardando, que eles falaram que ia ser em novembro. Inclusive tem vários vídeos aqui falando sobre este assunto, que eu estou louquinho, louquinho para poder dar para vocês esse resultado, essa informação de que vocês já podem abrir a conta de vocês e ser aprovado nesse cartão de crédito Bizi da bandeira Visa. Conforme vocês viram ali,
estavam fazendo o teste, mas quando chegou em novembro, viram que ainda tinha alguns probleminha na área da informática ali, e aí, né, do sistema, então tiveram que refazer, e aí falaram que ia ser em janeiro. Então nós já estamos em janeiro de 2024, que hoje é 6, vai sair esse vídeo hoje, 6 de janeiro de 2024, e aí eu creio que ainda dá tempo, nós estamos ainda no mês de janeiro, e eu gostaria de dar essa boa notícia para vocês que quer ter mais um cartão de crédito, mais uma conta, ok? Queria dar assim, mais rápido possível, essa boa notícia. Então eu creio que ainda no final de janeiro ou no início de fevereiro eu já dou já essa notícia para vocês. Sendo que, se você mora no estado do Espírito Santo, você já pode ter esse cartão e abrir a sua conta, ou se você já mora na cidade de São José do Rio Preto, aí em São Paulo, que é o interior de São Paulo, né? Então, este meu aqui, eu tenho os dois cartões, que é do Banest, e aí esse banco é muito bom, eu recomendo esse banco, é por isso que eu estou louco para poder dar essa boa notícia para vocês, porque é um banco excelente e supimpa de bom, ok? Bom mesmo de verdade, tá bom, galera? Então, se você mora no Espírito Santo, você consegue. Se você mora em São José do Rio Preto, você consegue. Os outros partes do país que estão fazendo testes aí, conforme vocês viram, ainda vai ter que aguardar até o final de janeiro. Eu acho que no início de fevereiro eu já dou essa boa notícia para vocês. Valeu, hein, galera?